Que é o lado certo dela. Eu acho que aqui foi só troca de pele. Porque tá inversa, avesso, ó. Foi troca de pele. Então ela era grande então, né? Ali é só uma, né? Então. Não, acho que aqui era duas, viu? Ou então ela tem um ninho dela por aqui, viu? Onde nós estamos. Pode ter quase certeza. Vou pegar a outra pele aqui. Aqui é a outra pele. Eu acho que é cobra diferente, viu? Ah não, é a mesma, viu? Então é grande, hein? Mesma cobra. Então aí tem mais de 1 metro, né? Cara, acho que é cobra chocalho, ó. Aqui geralmente Ixi, tem a ponta do chocalho. Cascavel. É, viu? Eu acho que é. Quem souber aí, quem souber acertar aí que cobra essa aqui, comenta aí no vídeo. Aí, ó, vou pegar aqui e vou mostrar de novo. Quem souber aí, comenta aí no vídeo aí. Esse aqui é a frente. É grande, viu? Aí. Quem é o rei da serpente, né? O Haroldo Bauer. Haroldo Bauer, Richard Rasmussen. Comenta aí, qual seria essa cobra aqui? Beleza? Valeu, vamos continuar aqui na pesca.